na Avenida Rebouças, Zona Oeste de São Paulo. E a ideia é testar o corredor mais antigo de ônibus da cidade, que é justamente o da Avenida Rebouças. Nada assim para sexo anal, nem sexo oral, né? Alguns evangélicos não gostam. Driblar segurança é a grande onda do momento, né? Você vê o Papa, premier europeu, Angelina Jolie sai disfarçada de refugiada, né? E agora, Dilma. Boa noite. Até o fim de 2013, a Prefeitura de São Paulo pretende implementar 222 quilômetros de faixas exclusivas de ônibus na cidade. O objetivo é aumentar a velocidade do transporte coletivo em São Paulo. TV Folha participou de uma reunião na Secretaria Municipal de Transportes para definir a próxima faixa exclusiva de ônibus no centro da cidade. E a repórter do TV Folha, Juliana Valor, e o colunista da Folha, Luiz Felipe Pondé, foram para a rua comparar a velocidade da faixa de ônibus e do carro. São Paulo vai implementar até o fim de 2013 220 quilômetros de faixas exclusivas de ônibus. A velocidade comercial do ônibus da cidade de São Paulo é muito pequena, em torno de 13 km por hora. Nos locais onde nós já implantamos, a velocidade média já aumentou em mais de 30%. Essa meta é maior do que eles previam até o fim desse ano e até o ano de 2016. A ideia de ter pistas exclusivas para ônibus, para o transporte coletivo, é sempre boa. A meta inicial era de 150 quilômetros até 2016. Nós antecipamos esta meta de fazer 220 ainda em 2013. Agora, o que deve se discutir também é um pouco a qualidade dessas pistas. É importante que a cidade não se contente apenas com faixas exclusivas de ônibus que ficam à direita da pista e que sofrem de uma série de interferências. As pistas ideais ficam à esquerda, mais segregadas do restante dos veículos. O segundo passo é reorganizar as linhas na cidade de São Paulo. A gente está na Avenida Rebouças, Zona Oeste de São Paulo. E a ideia é testar o corredor mais antigo de ônibus da cidade, que é justamente o da Avenida Rebouças. O colunista da Folha, Luiz Felipe Pondé, entrou no ônibus para testar o corredor e eu tô no carro pegando o trânsito e a gente vai ver quem vai mais rápido. A gente está atravessando a Faria Lima já? Avenida Rebouças, sentido bairro. Vai até a estação de metrô Butantã. Você tem carro? Tem. E por que você prefere andar de ônibus? Pelo menos agora você está com ônibus. É mais rápido. O corredor é que faz a diferença? O corredor é que faz a diferença. Gente, o senhor não pega a linha às 6 horas da manhã, essa linha? Gente, é a pior coisa do mundo, pegar essa linha e voltar. Tem dia que a gente fica assim apertado de um no outro. Ele fala, vou melhorar? E não estou vendo nada. Agora, não é aceitável, aumentando a velocidade, prossiga, por exemplo, superlotação. Não faz sentido, por exemplo, a gente ter uma pista exclusiva de ônibus e que os ônibus conseguem desenvolver boa velocidade e que essa pista fique vazia de ônibus. Na verdade, você tem uma quantidade de 15 mil ônibus que estão distribuídos de forma errada, não planejada. Onde você está? Não cheguei nem na Oscar Freire ainda. Nós vamos ganhar longe de você. Onde vocês estão? Você vai atravessando a Faria Lima. Nós vamos ter que ficar esperando você horas, se fosse o caso. O carro é geralmente mais confortável no mundo inteiro. Em Londres, por exemplo, tem uma malha de metrô enorme. Mesmo assim, Londres adotou um pedágio urbano, uma restrição ao uso de carro, né? Então não se trata de ser contra o carro, de ser contra as pessoas terem carro. Na verdade, é uma mudança de cultura. Por quê? Porque tem regiões da cidade de São Paulo que o transporte público é bom. E as pessoas não migram. Por isso que eu acho que a melhoria da qualidade do ônibus é um passo. A gente já tem o rodízio, que é uma restrição, mas eu acho que a tendência vai ser, para os próximos anos, uma restrição ainda maior, até discussões sobre um eventual pedágio urbano na cidade.
Além da criação de corredores nas principais vias da cidade, a prefeitura também vai implementar faixas exclusivas de ônibus no centro. O projeto, chamado Rótula Central, começa a ser implementado no dia 16 de setembro. Ela está em torno do centro velho, centro novo. A rótula, ela anda só num sentido. Então você precisa reorganizar este viário, priorizando o ônibus. O que a senhora acha? Está péssimo. Péssimo? É, péssimo. Não melhorou nem um pouco com os corredores? Melhorou. Tá, ó. Bom, o péssimo já pegou, né? Oi, Pondé. Tudo bem? Onde é que você tá? Eu tô entrando no túnel da Rebouças agora. É, a gente já tá no Butantã, chegamos já há 5 minutos. Vocês já chegaram há 5 minutos? Quanto tempo vocês levaram ao todo? 15 minutos. 15 minutos. Eu já tô aqui há 21 minutos e eu não tô nem na metade do caminho. É, então você vai chegar atrasada. Pois é. Finalmente, a gente está aqui na estação do metrô. Nosso tempo foi 33 minutos e a gente rodou 4 quilômetros. Olha, driblar a segurança é a grande onda do momento, né? Você vê o Papa, primeiro europeu, Angelina Jolie sai disfarçada de refugiada, né? E agora, Dilma. Na semana passada, a Folha de São Paulo publicou que a presidente Dilma Rousseff deu uma escapulida aqui do Palácio da Alvorada na garupa de uma moto de um de seus funcionários de governo. Bem, se eu fosse a Dilma, sinceramente, eu pegava essa moto e não voltava mais. Escapava de vez. É, hasta la vista, manteiga! E, ó, escapava de vez. A Folha, então, decidiu ir atrás de outros casos de escapulidas da presidente da República. E achou alguns casos bem interessantes. Em visita a Londres, a presidente Dilma Rousseff quis visitar uma galeria de arte. Só que ficou parada no trânsito. Irritada, ela salta do carro, vai até a estação do metrô, para desespero dos agentes britânicos de segurança, e pega o trem. Ela só foi encontrada quando estava tranquilamente na frente de uma barraquinha de fruta, comendo uma banana. Tem gente que fala, ah, eu queria levar uma vida de rainha, mas rainha não pode nem ir para a padaria. Né? Presidente tem que assistir filme com saco de pipoca, sozinho ali, sendo micado, só com saco de pipoca. Dessa vez em Cuba, a presidente Dilma Rousseff decidiu que ia usar umas horinhas vagas para passear pelas ruas de Havana, mas ficou muito incomodada com o assédio dos seguranças cubanos e disse, não quero perto, assim, rispidamente. Eles obedeceram, se afastaram e a presidente da República pôde usar o sossego do anonimato para jantar com seus ministros em um dos restaurantes da capital. Agora eu imagino o que esse segurança já sofreu na mão da Dilma, né? Sai pra lá, caraca! Porra, já falei pra não vir me seguir! Como todo mundo sabe, o presidente da República raramente visita uma loja, faz compras. Mas aproveitou uma dessas viagens para comprar umas coisinhas, ver as novidades. Só que determinou, não queria nenhum agente federal por perto. O general Amaro, que já sabia do estilo da chefe, resolveu esconder seguranças atrás das araras de roupa. Quem viu a cena morreu de rir. Ou então, para combinar com o clima das ruas de Brasília, que descaracteriza entre o clima das ruas de Brasília, ela devia aproveitar a moto e virar entregadora de pizza. Né? Ela ia passando de mussarela, calabresa, pepperoni, jogar. Aleluia. Aqui na loja a gente recebe bastante pessoas do universo evangélico. Não é toda mulher que tem um orgasmo, e toda mulher merece ter.
seja ela com um homem, seja com um vibrador, seja com qualquer coisa. Então, eu busco muito isso e elas não têm coragem de falar. Pergunto como que foi, com quem foi, que época da vida. No final da história, eu entendo que ela nunca teve. Nada assim pra sexo anal, nem sexo oral, né? Alguns evangélicos não gostam, eles abominam esse tipo de situação. A resposta para essa tal situação é justamente devido à Bíblia, né? Que em Coríntios 1 diz que eles não podem estar fazendo esse tipo de coisa, que seria um pecado mortal. Você acha que não vai fazer? Lógico que faz. E é o fogo na veia, para não falar outra coisa, na Bíblia, então, né? Você acha que não? Lógico. Tudo mais reservado e mais gostoso. Quando eu apresentava o catálogo de consultora, as evangélicas que são um pouco mais reservadas, chegava na parte das próteses realísticas, elas ficavam extremamente envergonhadas, fechavam e não consumiam nada. Mesmo porque, quando uma mulher compra um vibrador, fica aquele peso assim, ai, vou comprar um vibrador, mas meu marido vai ficar constrangido, porque tem vários tamanhos, várias espessuras. Eu sempre falo, não compra maior do que o pênis do seu marido. Não vai gostar porque ele vai ficar constrangido, porque pegou um vibrador muito grande ou muito espesso, então tem que ser uma coisa assim, mais light. Se você puder explicar, esse que é super delicado e esse que é super agressivo... Isso não é agressivo, isso você goza em 5 segundos. Meu Jesus Cristo. Que foi? É ele. Ele quem? A imagem de Jesus Cristo em você, eu tô vendo. Quê? Made! Neide! Não, peraí. Neide! O que aconteceu, doutor? Neide! Ai, meu Deus! Eu acho que tudo talvez seja uma loucura da minha parte, seja um fanatismo da minha parte, mas eu acho que tudo é sexo, religião é sexo, é erótico, né? A crença religiosa, ela é erótica, eu acho. E a proibição, vamos dizer, assim, do sexo banal, ela gera um sexo muito mais espetacular, o que pode ser que não seja ruim, vai ver, eles são muito mais espertos que nós, os fanáticos religiosos, porque eles sabem que o sexo represado, ele é muito, muito maior, muito melhor, talvez. Então, no fundo, eles são fanáticos sexuais, talvez, são atletas do sexo, que estão represando aí o sexo para explodir, não é? em sexos muito mais espetaculares que os nossos ateus, descrentes, né? Que banalizamos o sexo em vez de sacralizá-lo. Que eu acho também que a admiração que a pessoa tem por figuras religiosas é uma admiração, em geral, um pouco sexual, né? Assim, tanto é que Jesus, ele é sempre lindo, magro, não é? Assim, aquele abdômen assim, rasgadinho, né? Acho que é uma coisa... Só eu que acho isso, agora tô brincando. Eu acho que é uma coisa que, no fundo, tem um tesão reprimido, assim, na imagem de Jesus, aquele Jesus na sala, enorme, né, sem camisa, assim, é uma coisa que... É uma imagem erótica, quase, né? A gente, no Porta dos Fundos, teve agora uma experiência com o pastor Marco Feliciano, né, que falou do nosso vídeo, enfim, odiou o nosso vídeo, repudiou. Seguinte, gente, eu tô fora da mídia há um tempo. Tem 3 semanas que ninguém fala mais em mim, eu tô querendo voltar pra mídia, como é que faz? Publicamente disse que ia processar a gente, até agora não processou. Não sei se desistiu, enfim, nosso vídeo chama Oh Meu Deus, no qual é visto na vagina da Clarice a imagem de Jesus. Na verdade não é anti nada, ele é só uma piada, mas se fosse anti alguma coisa seria anticatólico, porque são os católicos que veem imagens em qualquer coisa, né? E os evangélicos não, então é muito engraçado, porque ele vestiu a carapuça de um vídeo que não era contra ele, em momento nenhum a gente fez aquilo. É pra ele, no fundo ele gosta. Uma pessoa que retuita, que compartilha, que divulga um vídeo dizendo olha que absurdo, no fundo mesmo, ela adorou aquilo, ela sentiu um tesão absurdo assistindo aquilo ali. O sexo, ele traz prazer nessa vida, enquanto as religiões, elas prometem prazer em outras vidas. Então, seria lindo que eles começassem a vender o prazer agora mesmo e não pré-datado, né?